Semana passada vocês conheceram esse Fusquinha maravilhoso, conversível, cor de rosa, de muito bom gosto. E infelizmente ele veio aqui por uma emergência causada pelo sistema de ignição. A gente, semana passada eu consegui revisar freio, engraxar suspensão, e hoje a gente vai fazer a revisão da mecânica. E eu vou começar pela regulagem de válvulas. Primeira coisa, eu já posicionei a polia no ponto morto superior. Quando a gente faz isso na marca de referência aqui, a gente tem o sincronismo do primeiro ou do terceiro cilindro. Para a gente saber qual a gente vai regular, basta tirar a tampa do distribuidor dessa forma, olhar a posição para onde o rotor está apontando. O rotor está apontando para este cabo de vela, que vem para este lado aqui, que corresponde ao cilindro número 3. Então eu vou levantar o carro e vou começar a regulagem pelo cilindro número 3. Escape, quase 1 milímetro de folga, admissão, um pouquinho menos, mas mesmo assim muito folgada. Só por curiosidade, admissão do cilindro número 4, uma folga absurda. Mas a gente não vai mexer aqui, a gente vai mexer somente nesses dois. Aqui a gente percebe que o parafuso de regulagem da admissão, ele é bem mais comprido, deve ter vindo de algum outro motor, de algum outro lote, no momento que esse motor ele foi revisado ou ele foi retificado. Então eu afasto um pouquinho a porca para facilitar a nossa regulagem. Então a gente solta, vai movimentando ela lentamente, até a gente sentir prendendo a lâmina um pouquinho. Um pouquinho que eu digo é desse jeito, ó, ela não está... Você consegue até empurrar ela contra a própria resistência dela e ela desloca. Se você apertar demais, ó, você trava a lâmina, você não consegue tirar. Isso é um aperto excessivo. Então você precisa ter a sensibilidade para deixar ele nessa regulagem, olha. Você consegue, com a espessura mínima da lâmina de 0,10, deslocar ela e sentir que ela está prendendo levemente. Essa é a regulagem perfeita. Você trava o parafuso nessa posição e aí você vem e aperta essa porca, sempre segurando a chave de fenda para você não perder a regulagem. Vou fazer isso na admissão e no escapamento. É, cilindro 3 regulado, qual que é a ordem de ignição, Bianca? Eu esqueci. 1, 4, 3 e 2. 1, 4, 3 e 2. Então eu regulei a 3. Se eu der uma volta de 180 graus no sentido horário, a gente vai para o 2, mas como eu estou com muita preguiça, eu quero regular o cilindro número 4, a gente está no 3, então eu vou virar 180 graus no sentido anti-horário e já faço a regulagem do cilindro número 4. É, o cilindro número 4 realmente, como a gente já tinha percebido pela admissão, ele está muito, mas muito folgado mesmo. O mesmo procedimento que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui. Bom, válvulas já reguladas do lado de lá também, mais ou menos uma folga bem parecida. Eu acredito que quando a gente der a partida depois desse ajuste, não somente o barulho vai estar diferente, como o rendimento, porque uma válvula folgada, ela faz o motor ficar mais fraco. Então agora eu vou fazer a substituição da linha de combustível, vou tirar essas mangueiras de lona daqui e vou usar uma Ballflex desde a saída do chassi ali do cano de combustível até o carburador. Linha de combustível trocada, um filtro novinho da Fran, e agora eu já tirei o carburador que estava montado aqui, um PIC 30 bem cansado, e a gente vai colocar o mínimo que esse Fusquinha merece, um Terminator feito pelo Alan. Válvulas e Terminator já no lugar, linha de combustível nova. Antes de mexer na parte da ignição, que é a origem de todos os problemas desse Fusquinha, eu vou dar uma partida para ver se a gente consegue perceber só nessa modificação já alguma melhora. Com certeza vai estar mais silencioso e vai respirar melhor com esse carburador, mas eu não sei como é que está o avanço da ignição aqui, e com certeza depois que esquentar um pouquinho ele vai começar a falhar.
maravilhoso, muito mais silencioso. Eu espero que dê para perceber o antes e o depois desse fusquinha. Lembrando que está frio e o carburador não foi nem regulado. É, sofre da síndrome do ala nesse carburador. Do jeito que ele manda, a gente coloca, ele já aparenta sustentar uma marcha lenta. Ele acabou de morrer porque está frio, mas provavelmente se a gente deixar ele um minutinho, ele vai ficar perfeito. Então, antes de mais nada, eu vou já devolver para ele o filtro de ar para a gente poder rever a parte da ignição. Bem acompanhado agora pelo Gaban, e aí, que vem nos visitar. Tudo bom, Gaban? Bem. E Gaban, como a gente tinha comentado anteriormente no vídeo, antes de você chegar, o Gaban já conhece esse carro, porque na emergência, quando ele veio para trocar o cabo da embreagem, ele ajudou a gente. Dessa vez ele veio falhando, praticamente sem funcionar, e o problema está no sistema de ignição. Então a gente vai desmontar, desativar tudo isso daqui, essa gambiarra com bobina DMI, que infelizmente ela só funciona bem nos anúncios da internet, em carro normal não funciona. Então a gente vai desativar, já tem um distribuidor providenciado que a gente vai colocar um hot spark e uma bobina azul. Pronto, o Gaba me ajudou a montar distribuidor novo, tampa, rotor, hot spark aqui dentro, uma bobina azul da Bosch. Tonela, por que azul? Porque ela, apesar de ter, antigamente ela era toda azul, hoje em dia ela tem um rótulo azul que está voltado para a parte da capa da ventoinha, para que a gente tenha o positivo aqui, de forma a ficar no padrão de montagem da bobina original desse motor. Mas a gente consegue identificar a bobina azul pela inscrição K12V. Se fosse a bobina prata, E12V, e a KW, que é a vermelha, KW12V. Bom, já colocamos o carro no ponto e eu tô aqui com o Gaban, meu copiloto, que vai me ajudar na avaliação desse fusquinha. Vamos lá, Gaban? Vamos lá. Bom, eu confesso que ele chegou aqui arrastado, e eu não tinha andado nele nenhuma vez. Aquela vez que ele veio aqui pra gente trocar a embreagem, o Todd que levou ele embora. E eu não sei como que ele estava antes. Mas agora ele tá bem legal de dirigir, Gaban. Tá bem dócil, tá. Tranquilo, não falha, não engasga. Tá bem, o motor tá bem progressivo. Agora, o mais fantástico de tudo, a gente veio com a capota fechada. Primeiro porque eu não sei abrir, tenho medo de fazer alguma coisa de errado. E segundo, pra adiantar. Afinal, a gente tá aqui não pra ficar exibindo o carro dos outros, mas pra fazer ele funcionar com total confiabilidade. Mas é impressionante como é silencioso aqui dentro. Verdade. Quase mais silencioso do que um carro com fusquinha normal, vamos dizer assim. Muito legal mesmo. Mas o que eu acho que contribui bastante para esse silêncio é aquela forração que tem no cofre do motor atrás da capa da ventoinha. Aquilo lá, acredito que ajuda bastante. Ajuda bastante para o carro ser silencioso. Pode ser também. Tá bom, uma pergunta. Por acaso você já teve a curiosidade de fazer uma busca no Google com o Zé Frizinho? Não. Não. Não? Não. Então tá bom. Eu sugiro a todo mundo que faça agora uma busca com o Zé Frizinho e veja a primeira coisa que aparece, a primeira pessoa que aparece como Zé Frizinho. Beleza. E aí, gostou, Gaban? Gostei muito. Tá legal? Ficou reguladinho o carro, forte, anda bem pra caramba.
Gostei. Não, e outra, regular um motor é relativamente fácil. É uma coisa, uma tarefa que é uma coisa que a gente faz aí toda semana aqui na oficina. Você provavelmente faz uma vez por semana quando você aparece aqui nos teus mesmo. Não tem segredo, só tem um pouco de, vamos dizer, de capricho e de uma sequência lógica para que isso possa ser feito. O que chama atenção no Fusquinha não é a regulagem em si, é, é a qualidade do serviço aí na, na conversão para o conversível ou cabriolê, que realmente impressiona. Às vezes a gente vê algum tipo de modificação num carro, não estou nem falando de um conversível, alguma coisa assim, uma modificação pequena, às vezes coisa de interior, que o carro fica barulhento, fica mal feito, fica tudo torto. Aqui não é para criança fazer esse tipo de modificação. Não. O carro não torce, o chassi não torce, a gente não percebe a porta fazendo barulho, rangendo quando passa em lombada, alguma coisa assim. É, isso também, o reforço que tem aqui nas laterais, né? Ele contribui para que isso não aconteça. Sim, então isso daqui, para deixar muito claro, não é um carro cortado, é um carro, um cabriolet provavelmente como a própria fábrica faria, de tão bom que tá. Eu confesso que eu não sou muito fã desse, vamos dizer, de um Fusquinha conversível, mas a partir desse daqui com certeza vai ficar na minha cabeça. Vamos lá, vamos lá. Que ele tem que ser devolvido ainda hoje. Esse com certeza é um dos Fusquinhas mais maravilhosos que a gente já teve a oportunidade de mostrar, mas a gente tem que finalizar o vídeo porque a gente tem que devolver ele para a dona. Gaban, obrigado pela presença. Pô, por nada, foi um prazer dirigir esse carro aqui, muito... O prazer foi nosso de poder finalizar essa série mais do que especial com você atestando a qualidade do Fusquinha. Pô, maravilha. Obrigadão. Obrigado, Tonella. Não esqueça de procurar Zé Frezinho no Google e ver qual é o primeiro resultado que aparece. Legal, vou procurar. Tá, primeira joia. Coisa que eu vou fazer quando eu chegar em casa. Faça isso, todo mundo vai saber antes de você. Beleza. Você já tá famoso, Gaban. Não sabia. Mas já tá. Obrigado. Falou.